Oh.
Paz Deus a todos. Toquei aqui alguns hinos de jovens. Já vou finalizar para levar os filhos na reunião de jovens. Espero que vocês tenham gostado desses hinos que eu toquei aqui no órgão Tokai, modelo MD10 Evo. Fiquem todos com a paz de Deus. Deus abençoe a todos. Amém. A todas as saudações de uma Regiane Dorcato. Hoje eu vou em dois ensaios. Irmã Dilma, a todos que entraram aqui e participaram dessa pequena live aqui. Mas foi de muita bênção tocar esses hinos de jovens e menores que são uma alegria, né? Então tá aqui, gente, distanciando aqui para vocês verem. Saudações, olhando o nome de vocês aqui todos, irmã Daniela, irmão Jorge, Edilson, a Silveira. Enfim, amém a todos. Deus abençoe pela presença. Fiquem todos com a paz de Deus.